Pode. Era uma vez. Mas não tem nada pra passar. O que foi, gatinho? Esse gatinho tá muito. É muito sábado por mim. É meu olho. É muito brabo. Muito brabo, é, amor? Sim. E aí? É cachorro. Uhum. Se cortar bastante. Esse for a porção. Eu trato. Esse é o motor. Quer subir? Quer comer cachorro dele? Certo. Às vezes vai botar para trás, aqui tava de pra cá, pra cá. Agora eu, se eu vou botar cachorro. O cachorro tá também. Já, amor? Já terminou a história? Já, joga açúcar agora, vai. Pega o açúcar aí. Ah, moleca.